Olá, meu povo! Como vocês estão? Simbora pra mais um vídeo aqui nesse canal. Gente, tô pronta, assim, né? Arrumadinha. Tô com a minha sacola arrumadinha aqui. Sacola do amigão na mão, porque eu tô levando minha tinta pra Sandra pintar meu cabelo. Olha só essa cor. O cabelo tá podre, né? Ó, no sol dá pra ver muito bem a minha raiz. Essa aqui é a minha raiz natural. Eu já mostrei pra vocês, agora que eu tô lembrando. Já mostrei. Minha raiz tá bem mais clara do que meu cabelo. Aí eu vou pintar, decidi pintar. Deixa eu mostrar a tinta que eu sei que vocês gostam de ver. E aí, gente, como meu cabelo tá grande, fica bem ruim de eu pintar sozinha. Aí eu fico com medo de manchar, porque como já tem. Acho que já tem uns 7 meses que eu não pinto ele. 7 ou pra mais. Aí eu tenho medo de ficar manchado. Deixa eu mostrar a coloração que eu vou usar pra vocês. Comprei duas dessa daqui, ó, que é o preto azulado. Bem garota, da Coleston. Duas eu acredito que dê, né, pra pintar o cabelo. Se não der, a gente bota água e tá tudo certo. Brincadeira, gente. Se não der, a gente ora pra dar. Deixa eu ir. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. Gente, eu não tô aguentando com esse cabelo pretinho. Tava com saudade disso. Já melhorou, a autoestima tá lá em cima. Tô assim, arrumadinha, ó. Porque tô indo lá em Caxias em busca da minha árvore de Natal. Pra quem não sabe, quem acompanhou ano passado, né? O episódio na qual eu fui montar minha árvore, oi, filha. Que eu comprei? Foi, filha? Foi. Olha, a minha árvore, a gente, ficou sem pé. E aí eu tô sem árvore. Joguei, já desmontei jogando ela lá fora. Aí eu vou ir em Caxias e vou procurar uma árvore que não seja um preço caro, que eu não tô podendo. E comprar só um pouquinho de enfeite, que eu ainda tenho algumas bolas. E aí eu mostro tudo pra vocês. I'm done living life with the lights out, down with my own doubts. Gente, cheguei aqui no amigão, tá, ó, cheio. Vou mostrar pra vocês algumas opções de árvore que tem aqui, tá? Olha, gostei muito dessa, nevada. Não vou falar muito porque aqui tá tocando música. Tá, ó. Eyes on the freeway, Bonnie and Clyde. A classic cliché, we're on the run. This is what we waited for. Gente, tô aqui na proa, ó. E tem árvores assim mais simples aqui também, ó. Mais mochinha. Olhem só essa árvore maravilhosa. Gente, que linda essa cor. Tá por R$300 a árvore. Aí tem essas árvores assim, ó, nevadas. Cortado. Eu acho que eu vou fazer dessa cor aqui. Vou ver se vem dessa fita aqui. Hoje você vai encontrar a melhor promoção para você agora. Que é isso? As agendas 2023. Cheguei aqui na Vivian Festa, que tem várias fitas da tonalidade assim que eu gosto. Vou mostrar um pouquinho. Olha, vocês meio que eu vou comprar a fita, gente, para fazer o laço. Essa daqui já é vazada. A árvore, né? Mas eu gostei dessa cor aqui, ó. É um rosê com dourado. Aí eu tava em dúvida entre essa. Ih, cadê? Aí que eu tava em dúvida. Essa. Essa aqui, ó. Bem douradora. Olhem essa, gente. Tá bem bonita. Essa aqui já é um veludinho com glitter. Acho que tá R$55,90. Tem ela aberta aqui. O importante, gente, é ter esse araminho aqui, ó. Pra conseguir fazer o laço. Tá vendo? Tô ainda aqui me decidindo, mas tem muitas opções. Tem prata, ó.
em vermelho. E tá em laços prontos. Muito bem. Essa árvore aqui vai ser minha inspiração, gente. Amei, vai ser linda. Eu comprei essa parecida. Não tem aquela não, mas vai ser essa daqui mesmo. Olhem só com quem eu estou. Não falei escolhida pra vocês, mas vou mostrar, tá? Ó, vamos lá. No Amigão eu comprei só isso, só a árvore e um brinquedinho pra um tonela. Deu, gente. Olhem só, Brasil. Cadê? Foca. R$257,89. Caro demais. Aí na Vivian Fest eu comprei essa fita que eu mostrei pra vocês. Eu nem vi o valor da fita. Ah, era isso mesmo, R$37,90. Aí eu comprei isso aqui também, ó, pra amarrar o laço, caso eu queira, né? Isso aqui é pra fazer o laço. Eu quero bastante laço, aí eu comprei duas. Eu acho que ainda são mais vantagens. Se eu comprasse um laço, gente, pronto, cada laço lá tava R$10. De um outro modelo que eu vi lá na Prolá. Então achei que essa aqui saiu mais na vantagem. Calma aí, filha. Aí aqui é o... Gente, a criança tá subindo em cima de mim. Calma aí, meu Deus. E comprei esse pisca-pisca. Eu já tenho, mas eu não sei, né, como é que se vai dar ou não nessa árvore. Eu acho que a minha outra era também desse mesmo tamanho. Esse aqui é 1,5 metros. Espero que fique bom, né, as coisas. Take my hand, we'll make it somehow. We can miss. Olhem só, gente, eu peguei essa. Olhem, vocês culpam a minha mãe, hein? Porque eu falei, mãe, eu pretendia gastar R$200. Só essa Benedita aqui foi 250. Eu mostrei pra ela aí no vídeo pra vocês. Mas achei ela tão bonita, gente. Tipo assim, eu não precisava comprar aqueles festões. Que no caso, se eu comprasse essas mais vazias, eu precisaria comprar bastante pra poder encher ela por dentro, ficar com aquele acabamento mais bonito, sabe? E cada festão estava saindo a R$4. Eu falei, melhor gastar algum dinheiro com uma árvore de Natal. Espero que ela dure uns 10 anos. Mas eu espero que ela dure no mínimo uns 5 anos. Com aquela outra eu fiquei 2 anos só. Essa daqui eu espero que dure bem mais. E eu vou ver se eu vou montar ela agora ou não vou montar. Não sei ainda o que eu vou fazer da minha vida. Gente, ó, tô tentando fazer os laços. Ficou assim. Vocês acharam? Tá feio? Eu não tô achando feio, nem tô achando bonito aos meus olhos. É porque tem que ir endireitando. Eles dão uma amassadinha. E a gente vai arrumando, ó. Tá vendo? Aí eu fiz esse. E esse aqui ficou em dourado, ó. Foi o primeiro que eu fiz. Aí essa fita, gente, ela é dupla face, entre dourado e o rosê. Mas vai combinar de qualquer forma com a árvore que eu quero. Achei bem bonitinho. E aí acho que eu vou fazer no intercalado, olha isso. Tudo é um modelo só, vou deixar aqui embaixo o vídeo que eu vi, tá? Porque eu, pra explicar, eu não vou nem falar nada, imagine vocês, né? Vocês já sabem. Se eu pra falar não sou muito boa, imagine pra ficar explicando as coisas pra vocês. Então vou deixar o link aqui embaixo do laço. E vambora lá, let's go. Mas é bem facinho, não é difícil não. Olha o tanto de laço que deu. Ainda sobrou um pouquinho, ó. Mas tô com preguiça de fazer, mas eu vou fazer. Porque vai dar o último laço. Acho que tem 15 ou 16. Depois eu confirmo pra vocês quanto deu. Aí olha o que eu fiz, gente. Peguei uma fitinha, ó, e colei. Aqui, colei não, nem amarrei, ó. Fiz uma amarração. Se a câmera focar, né? Obrigada. Tá vendo? Ficou bem legal.
Gente, agora eu vou dar uma organizada aqui. Vou deixar vocês comigo ainda. Eu tava... Já tirei aqui, né? Porque eu ia dar uma esfregadinha, que tá sujo, bendito. Ó, não fiz comida hoje, mas tá sujo. Ah, fiz sim, fiz o almoço. Aí, ó, vou lavar essa loucinha, dar uma organizada aqui na cozinha, que eu odeio dormir com zona assim, sabe? Sujo, não gosto, que amanhã já acorda meio caminho andado. Let me feel your love again. Cause I've been running round in circles, screaming out your name. Take me to a different place. Just the two of us and we can stay up. Gente, ó, a diferença. Tudo limpinho, a Maria Antonella já tá ali, ela tá dormindo. E aí eu vou aproveitar pra montar a árvore. Não ia montar hoje não, mas vou montar. Porque aí é mais tranquilo de eu montar e conseguir gravar pra vocês ela dormindo. Não consegui fazer o último laço porque não deu, não tem tamanho suficiente não. Aí ficou aqui. Aí eu vou desmontar ela pra poder ver montando, né? Ela é tão linda, gente, olha isso. Peguei essa caixa aqui, ó. Antonella, acho que acordou. Lá dentro do guarda-roupa, né? Isso aqui é as coisas... Isso aqui eu comprei esse ano, gente. Achei um preço bom e comprei. Isso aqui é do ano passado. Esse jarro aqui, vocês lembram? E as bolas, ó. Vai continuar esse champanhe, né? Que é um rosê com dourado. Por isso que eu comprei aquela fita daquela cor. E aí eu vou começar a decoração. Deixa eu ver se a Antonella acordou. Deixa eu mostrar de perto. Olha que linda. Muito linda. Agora eu vou decorar ela. Ela é só de encaixe, gente. Não tem parafusar nada. E os pés, ó, é de ferro. A Antonella tá me gritando. Mamãe, mamãe. Deixa eu dar uma mamada dela. Oi, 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 oi. Oi, aqui, mamá. Que isso?
apresento a vocês a minha árvore de Natal. Olha, gente, tirei aquela estrela do topo porque eu achei que tava pesando muito. Aí ficou assim, deixa eu acender a luz pra vocês verem. Só botei meu tapetinho, que eu não ia comprar um tapete novo, que não ia combinar, que a maioria é vermelho. E aí ficou assim, esses detalhezinhos rosê, dourado. O laço ficou muito bonito, mas ficou bom. Acabou que eu gostei do resultado, ficou bem legalzinho aqui. A árvore tem 1,5 metros, tá? E foi isso. Vim finalizar o vídeo pra vocês. Gente, tô cansada, são 11 horas da noite. Aí eu do nada decidi montar a árvore. E é isso. Beijo, fiquem com Deus e até o próximo. Tchau, tchau.